vocês, hoje eu estou aqui em Recife com uma convidada menos do que especial, tá quase lá no nível, chamei porque fui obrigada, mas eu pensei que a gente namorava. Estou aqui como um case, pra vocês que não conhecem, ela tem um canal de Minecraft. Eu sou muito legal. Muito legal, né? E hoje, aproveitando que nós estamos aqui num cenário muito bonito, com uma piscina, pra vocês que não notaram, a gente vai mostrar aquela piscina agora, porque ela vai cair. Ai, meu Deus, a gente tá vindo essa piada, ó. A gente usa a mesma piada 10 vezes, sim, pra todo mundo rir. Certo. Por favor. Esse aqui é a terceira vez que a gente tá gravando isso aqui. Eu já tô, ó, com um pinto. Mas agora vai de frente, não vai mais ser uma piada, não. Tá ocupando metade do cenário. Bom. Gorda. Escrota. Lixo. 10. Sai, casal. Desliga você. Desliga o primeiro. Vai. Meio metro de ousadia. Olha só, separei aqui a primeira pergunta pra nós iniciarmos esse quadro especial chamado Respondendo os Guaxinins. Os Guaxinins na piscina. Respondendo os Guaxinins na piscina. E quando é que a gente entra? Agora? Primeira pergunta aqui foi assim: como as duas se conheceram e qual que foi a primeira impressão uma da outra? Como é que se conheceu? Eu acho que eu não lembro disso. Eu tava, tipo, andando. Pelada. Dentro de. Carrinho no supermercado. Aí eu fui passar por uma porta. E era uma detectora de metais. É, e eu não conseguia abrir a porta porque eu tava dentro do carrinho. E tava pitando demais. Aí ela apareceu. Sim. Pelada também. Não. Eu tava com uma roupa emborrachada. E aí eu cobri o carrinho de metal e a gente passou. Essa foi a história mais nonsense do meu canal. Eu tô chorando. Faz todo sentido. É porque eu tô emocionada. Ai, que lindo. Sempre bom relembrar, se imagina quando nós tivermos nossos filhos, vai contar pra eles, nosso vô. Então, não, mas é sério, eu não sei como eu te conheci, foi pra internet, Twitter. Calma, eu acho que eu lembro. Eu não posso contar. Eu vi a ex. Ah, tá, ela tava dando em cima do meu ex, aí eu... Eu tava dando em cima do ex dela, né? Ah, eu vou seguir, né? Ah, piranha você... por piranha, tamo junto! Que? Ah! Mentira, nossa. Tô! Oh, minha mão ficou inchada aqui. Enfim, foi pelo Twitter. E aí nós conhecemos esse ano mesmo, pessoalmente, né? Uhum. É, e nós falamos... Foi esse ano? Foi, começo do ano. A gente... Fotos. Aqui vocês vão ver no final do vídeo, hein? No final do vídeo vocês vão ver uma foto explícita a mim dela. Uhum. Ah, essa pergunta. Sabia. Essa pergunta vai ser incrível, ok? Se prepara. Quando vocês vão namorar? Nimbi e Moon. Hein? Você aceita? A gente já namora. Você aceita de novo? Você tá me pedindo um casamento? Sim! Eu quero voltar. De novo? Puta merda. Que delícia! Olha, faz isso no meu cu. Desista essa menina. Passa seu celular aqui pra ele. Ah, não. Piada engraçada. Nossa, você vai ser uma anã maromba. Rapaz, olha isso aqui, ó. Isso aqui é fibra. Você muita comida na minha vida. Oh, especialmente você. Comendo de come, mano. Não tô mais aguentando isso. Tu e foda. Tu e foda? Tu e foda? Ah, meu Deus. Tu e foda. Tu e foda? Tu e foda, eu e foda, tu e foda. Nimbi Case, como você tira foto e tem coragem de postar? Ele quer um tutorial, tem que ensinar ele. Agora que você já tirou a sua foto, você publica. Pega a sua foto e posta. Posta aí. Thank you so much. I'm not from here. Ok. I not speak English. Sorry. But, impeachment. Impeachment? Impeachment? Galpe. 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 Problema familiar. Nossa, minha família é uma merda, mano. Cadê o Astolfo? Astolfo, vem cá. Oh, mano. Astolfo, de novo. Vem, Astolfo. Oh. Esse aqui é o Astolfo. Astolfo. Faço... é um garanhão, tá vendo? É um cachorrão. É um cachorrão. Tá bom, Astolfo, obrigada, já participou. Obrigado pela participação. Volte depois. Sai daqui. Ai, caralho. É pro ler? Ai, caralho. Caralho. Porra. Ai, caralho. Ai, caralho. Quando vão se assumir? A gente já tá respondendo isso aqui 3 vezes. Eu não aguento mais, menina, porque você é assim. Desculpa. Então, aí, quando vocês vão se assumir? Vai pra lá. Isso, pra lá, pra você sumir. Não, mas é sério agora, eu só quero saber por que você tem meio metro de ousadia. Porque o metro eu tenho. Você é sério a minha piada. É sério? Tá roubando até sério? É sério essa piada? Sempre eu falo isso. Ah, tá, então pode falar. Você não quer conhecer meu metro, não? Ai, e essa comida aqui? Comida? Comida. Comida onde? Pô, eu tô comendo um negócio legal ali naquela casa, hein? Será
que é? Eita, pô, não é linguiça, não! Meu Deus! Ai, que horror! É. Qual é o funk do momento? Então, o funk do momento é esse aqui, ó, pra todo mundo aí, hein? MC Invisita. MC Invisita, tamo na área. Bet fortalece na xereque no boquete. Bet fortalece na xereque no boquete. Bet fortalece na xereque no boquete. E vem mamando, tá? E vem mamando, tá? E vem mamando, tá? E vem mamando. Por que você nunca falou um palavrão? Caralho, meu, realmente essa porra aí eu não falo, não. Então é isso, gente. Já que o moço ele tá pedindo, já vai. É, a gente vai terminar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Qualquer rede social minha aí, visita. Então, às vezes eu vou crazy, MONKSE, passa aí, tá girando agora na tela, assim. Aqui na descrição tem todos os links para minhas redes sociais, para ela também, se caso vocês tenham gostado, mas acho que não, né? Quem gosta dessa pessoa aqui, né? Ah, um estalo no pescoço! Caraca, você quebrou meu pescoço agora! Matei ela, desculpa, vou ali levar ela pro Samu. Tchau. É Samu. Vai. Like. Ai, meu Deus! Rachou a tela aí, ó! Caralho, rachou mesmo.